Olá, pessoal! Eu sou a Erika. E bem-vindos ao Paraíso dos Bichos. Vocês devem estar a perguntar: porquê que eu estou assim vestida? Eu estou assim vestida porque este é o vídeo especial de Carnaval! Ei! Vídeo especial de Carnaval no ar! Mas antes de começar, vamos falar sobre deixar o like aqui, subscrever-se aqui embaixo, ativar o sininho das notificações, seguir-me no Instagram que vai estar aqui a aparecer agora, paraísodosbichos.animais, paraísodosbichos.animais. E comentem aqui embaixo o que querem como vídeos. Eu preciso também de ideias do que é que vocês precisam. E bom, eu estou assim vestida porque, como eu já expliquei, eu estou a fazer um vídeo especial de Carnaval, que é hoje, terça-feira, vídeo de Carnaval, dia de Carnaval, vídeo de Carnaval. E iremos falar sobre o tema cães bebés. Mas Érica, cães bebés dão muito trabalho? A minha resposta é sim e não. Mas por que que a resposta é sim e não? Porque vamos aos tópicos que vão aí. Vamos aos tópicos. Agora, destruição. Os cães bebés vão destruir tudo o que apanharem. Vocês precisam de brinquedos de várias texturas, de várias formas, de vários tamanhos, para o vosso filhote se poder entreter com esses bonecos, brinquedos. Se vocês não tiverem muitos brinquedos, o que é que irá acabar por acontecer? O vosso filhote irá acabar por pegar a cadeira, roer a mesa, o pé da mesa, o pé da cadeira, lamber coisas que não deve, enfim, fazer várias coisas que não deve, pois não tem os brinquedos que lhe suportam. Quer uma textura para os dentes, quer uma textura para a língua. Entenderam? Vários brinquedos, vários tamanhos, várias texturas, várias. Pronto, bastante brinquedo, senão eles vão começar a roer as vossas coisas. E eu já não quero que eles comecem a roer as nossas coisas, como é de esperar, não queremos que eles roam a nossa casa inteira. O seguinte tópico que eu tenho de avaliar é a alimentação. A alimentação dos filhotes tem que ser à base de coisas com cálcio. Vamos pegar um exemplo. O filhote, quando está com a mãe, bebe leite, o que lhe dá bastante cálcio. Mas quando para de mamar, ele precisa de uma ração que também tenha bastante cálcio. E atenção, que seja para filhote, filhote. Filhote, não deem ração de adulto, por favor, não deem ração de adulto, porque senão não vai dar. Não tem cálcio para o crescimento do filhote, que é o que a gente quer, que ele cresça muito bem e bem desenvolvido. E bom, o próximo tópico que eu tenho de avaliar é sobre a higiene. A higiene. Bom, vocês devem estar a imaginar um filhote de 2 meses na sua casa, sem saber onde é que é para fazer xixi e cocó. É um caos. Eu já passei por isso. É um caos. O Tarzan, o cão da minha avó, antes era meu. Eu
tive-o, eu adotei-o. Só que era um caos, a minha avó também achou muito lindo, quis ficar com ele. Mas continua a ser um caos para fazer xixi e cocó. É um caos. Faz xixi na casa toda, faz cocó na casa toda. É um caos. Bom, precisamos nessa parte da saúde ainda, da higiene ainda. Já falarei da saúde, da higiene ainda. Os jornais ou os tapetes higiênicos. Porque o filho tem que aprender a fazer xixi num local. E esse local tem de ser um jornal. Eu recomendo mais jornal para essa época, agora que ele ainda é muito bebê, porque vai-se gastar muito e é mais económico do que o tapete higiênico. E pronto, é ir ensinando a fazer ali naquele sítio, mas se ele bater, não batam no vosso filhote, eles não entendem isso de como as crianças bater, pôr de castigo. Corta, corta. Não entendem, não façam isso ao vosso filhote. E da higiene, essas as dicas que eu tenho para dar. Usem jornais, tenham paciência, porque eles vão fazer xixi em tudo, vão fazer cocô em tudo e vocês vão ter que ter muita paciência se querem ter um cão bebê em casa. Portanto, avaliem esse tópico porque eu já passei por isso e afirmo que é bem difícil. Mas com amor e paciência tudo se resolve. Não é mesmo? É mesmo! E bom, o próximo tópico que eu tenho que avaliar é a saúde. O filhote não pode sair à rua sem todas as vacinas iniciais. Pergunta ao seu veterinário quais as vacinas que o filhote tem que levar antes de poder sair à rua para conviver com outros cães. Que eu já irei falar da convivência também. Pergunta ao seu veterinário, o seu veterinário irá indicar as vacinas, você fará e depois o seu filhote já poderá fazer a vida normal, passear, conviver com outros cães. E também não deixar o cão muito tempo em contacto com o cocô, eu sei que vocês trabalham a maioria das pessoas, mas tem que ser, né? E bom, o próximo tópico que eu tenho que avaliar é a convivência do filhote. O filhote, enquanto é filhote, dos 2 meses a 1 ano, que é o período que eles são filhotes, de 1 mês a 1 ano, mas o filhote vem para a nossa casa com 2 meses, 3 meses. O período de convivência é entre os 3 meses aos 5 meses. E é importante que vocês levem o vosso filhote depois das vacinas. Atenção, depois das vacinas. Levem o vosso filhote ao parque. Levem o vosso filhote fazer exercício. Levem o vosso filhote à casa de amigas vossas que tenham outros cães vacinados, que vocês tenham a certeza que eles são vacinados. E bom, da convivência, é isso que eu tenho para falar. Conviva bastante com outros cães, você e o seu cachorro. Vai ser muito bom para você e para ele, porque ele será um cão bem melhor no futuro. E o próximo tópico que eu tenho que avaliar será sobre o passeio, trelas no carro e tal. Bom, vamos começar pelo passeio com a trela. Depois de ter feito todas as vacinas direitinhas, direitinhas, que o vosso veterinário diga: tá bom para ir passear trela de carro, você compra uma trela da medida do seu bebê e começa a habituá-lo a andar de trela em casa. Se você tiver quintal também, habituar a andar no quintal, não o leve logo para a rua porque ele vai ter medo e não vai e vai ter um trauma muito grande. Bom,
habituando a andar em casa durante assim uns 5 dias, 10 dias, durante um bom período de tempo. Depois começa 5 minutos na rua, 2 minutos na rua, 5, 7, 10 e vai evoluindo até ele conseguir ficar o tempo que você quiser na rua sem medo algum. Bom, de passeio também é isso que eu tenho para falar. De trela, faça a adaptação do seu filhote à rua gradualmente. E no carro, passei no carro. Eu sei que muitos de vocês vão viajar no verão e querem que o vosso filhote vá convosco. Bom, o vosso filhote pode ir com vocês, mas pela lei cá de Portugal, o filhote só pode andar com cinto de segurança. Vendem em pet shops, em lojas de animais, na loja do chinês. Procure, é um cintozinho onde tem um coisinho que prende na coleira e o outro lado prende no coiso do cinto, como aos humanos. E assim o cão vai seguro e preso. Tem como adaptar se você quer menos espaço, quer dar mais liberdade ao cão dentro do carro. Vá habituando como passei na rua, gradativamente. 2 minutos no carro, sem andar, só para ele se habituar. Depois, primeiro só em andar, sem andar. Depois começa 2 minutos a andar, 5 minutos a andar. 10 minutos a andar até ele conseguir ficar horas dentro do carro sem problema nenhum. Bom, eu só queria fazer aqui agora para finalizar um aviso que eu também farei no vídeo de como cuidar de cães. É, por favor, não deem aos vossos filhotes aqueles ossos duros com parece dois nós do lado. Não deem isso, por favor. Isso tem uma gelatina lá dentro e isso é muito mau. Isso mata os cães. Já houve vários casos, não cá, noutros países, que eu já vi relatar. E bom, era isso que eu tinha para falar. Um beijo para todos vocês! Sigam-me no Instagram, paraísodosbichos.animais, paraísodosbichos.animais, está a aparecer aqui. Metam like no vídeo, subscrevam-se aqui embaixo no canal, ativem o sininho das notificações e eu vou ficando por aqui. Um beijo, espero que agora tenham esclarecido as vossas dúvidas sobre como cuidar dos vossos filhotes de cão. Tchau!